Olha aí, negada, pra quem não sabe, estamos aqui em cima da Serra do Tibiru. Olha lá o meu campo. Olha só o dia que nós estamos aqui. Olha aqui o saquinho das brotas. Pra colar fica as brotas, ó. Pensa na paisagem linda, pessoal. E nós estamos numa altura imensa, viu? Olha só. Estamos no olho da serra aqui, no olho da serra. Aqui é a vista que vai longe. Vai aí, gente.